Vem cá. Vem. Os passarinhos gostam demais dessa planta aqui, dessa fruta. Essa é uma mini cereja. O vento derrubou essa árvore aqui, abriu uma clareira aqui na nossa reserva, mas já já as árvores crescem novamente. A natureza, ela se regenera rápido se a gente não atrapalhar.
Esse é um pé de piqui nativo aqui da região. Esse aqui é um pezinho de castanheira. Tão pequenininho, ninguém imagina que ele cresce. Uma das árvores mais altas aí da Amazônia. É isso aí, pessoal. Valeu, obrigado. Até mais. Até a próxima.